Fala, galerão da Bela! Tô de volta e hoje a dica vai pra você que tá aprendendo aí, que tá começando no bodyboard e tá tendo dificuldade em pegar onda. Então hoje eu vou dar aí duas dicas, grandes dicas, pra vocês pegarem as ondas. Bom, para vocês que não me conhecem, meu nome é Isabela Souza, eu sou atleta profissional de bodyboard, sou 4 vezes campeã mundial. E esse canal é um canal dedicado aí pra ensinar um pouquinho do bodyboard, um pouquinho que eu sei. Lembrando também que é sempre a minha perspectiva, então é minha opinião, essas dicas, por exemplo, são dicas minhas que podem ter outros atletas que tenham dicas diferentes. E eu queria convidar você que é novo aqui no canal, que pode ser esse primeiro vídeo, para se inscrever. Você se inscrevendo, curtindo, comentando, isso me motiva mais a gerar mais conteúdos legais pra vocês. E galera, assim, eu demoro um tempinho pra pensar, pra organizar as ideias, pra editar também, então é um trabalho grande, então dá uma curtida aí e se puder se inscreve também, se esse tipo de conteúdo é um conteúdo legal pra vocês, que eu vou ficar amarradona, tá bom? Bom, então a primeira dica aí de duas dicas é vocês perceberem a velocidade da onda. Calma que eu vou explicar. O surf, bodyboard, body surf, longboard, esportes aí com onda, que você tem que pegar a onda, não é um esporte assim exato, né? Não é ciência exata. Esporte você precisa analisar muito o meio que você tá, no caso aí a praia, o mar, as ondas, e também fazer uma autoanálise, né? Da sua força aí de remada. A gente vai surfar na velocidade da onda, ou seja, a gente tem que entender, tem que ter a percepção pra entender a velocidade, pra perceber a velocidade da onda. Vão surfar, vocês vão descer uma rampa que ela tá se movendo, né, se movimentando. Então uma coisa, uma dica aí que eu vou dar pra vocês é vocês prestarem atenção nessa velocidade da onda, porque vocês não podem estar nem muito rápido a velocidade da onda e nem muito devagar a velocidade da onda. Bom, e a segunda dica aí, mais amor, né, é vocês prestarem atenção no momento que vocês colocam a base pra descer a onda. Então atenção no momento de colocar a base pra descer na onda. Se vocês colocam a base antes, pode acontecer duas coisas: vocês bolarem com a onda ou então vocês não terem velocidade suficiente para descer a onda. Lembrando aí da dica 1, que a rampa é uma rampa móvel, né? Então vocês têm que lembrar sempre de descer a onda e depois fazer o bottom, né? Depois botar pro lado que vocês querem descer. Também é outro vídeo que eu vou fazer aí depois do bottom turn. Bom, então lembrar aí de colocar sempre ali o descer um pouquinho reto e depois colocar pro lado que vocês querem descer. Então, ou seja, se botar um pouquinho reto, acaba que vocês estão... Ó! Oh. Cheio de animalzinho aqui! Olha aqui, aqui outro! Ai, ai! Come minha câmera não, então cai. Eu vou sair daqui, eu vou sair daqui. Bom, então recapitulando ali depois dos animaizinhos, é bom sempre a gente dropar relativamente um pouco reto e depois colocar a base pro lado que vocês querem, né? Então assim, o bodyboard ou qualquer esporte de onda não é uma ciência exata, né? Que eu vou falar que dá uma dica e vai ser sempre assim. Então é sempre bom a gente analisar a onda, analisar o nosso potencial de surf pra ter um desempenho melhor em determinadas situações. Bom, no mais, eu espero que esse vídeo tenha ajudado vocês. Lembrando também, caraca, os animaizinhos hoje estão nervosos. Então, lembrando aí que o mais importante é a gente estar se divertindo, estar aí aproveitando as ondas, estar rindo, estar na água com os amigos. E acho que isso é o que mais importa. Então, espero que eu tenha ajudado vocês aí a estar mais confiante na água, estar mais de boa, estar rindo mais, estar se divertindo mais. E tamo junto e até a próxima.